Na vida existem três tipos básicos de pessoas que estão no processo de evolução. Oi, eu sou o Gil e eu ajudo as pessoas a se destravarem na frente das câmeras e fazerem vídeos mais legais. Clica aqui, ó, em favoritar esse vídeo, porque talvez você vai querer mandar esse vídeo para alguém. Você já viu aquela pessoa que é pessimista, assim, falando: "Não, isso não vai dar certo. Ah, isso aconteceu comigo porque não ganhei na loteria genética." O segundo nível de pessoas são as pessoas que justificam: "Ah, eu não consegui fazer isso porque eu fiquei doente, porque a fulana foi favocar para o chefe. Todo mundo é culpado e responsável pela situação, menos ela." Essa pessoa ela gasta todo o tempo e a energia dela se concentrando em descobrir o porquê que ela não consegue fazer. As coisas ou de quem é a culpa do, do problema que ela tem enquanto não gasta nem um minuto pensando como ela vai resolver aquela situação. E o terceiro grupo de pessoas são as mais chatas, <laughs> são os otimistas, ou aquelas pessoas: não, tudo vai dar certo, não, o problema é que dinheiro resolve, é só ganhar dinheiro. Às vezes essas pessoas até exageram e pisam fora da realidade, mas os otimistas, quando eles são sensatos, eles estão procurando o como. Esses otimistas não estão interessados em. Quem é a culpa? Eles só querem saber o que eles podem fazer e fazer agora. É natural que você tenha passado por todos esses estágios e a única decisão que você tem que tomar é para onde você vai. Você quer ser um otimista que pensa no como, que pensa na solução dos problemas que passa a evoluir, ou você quer ser um pessimista, ou pior, aquelas pessoas mais perigosas de todas, aquelas que dizem: "Eu sou realista, eu não sou pessimista". É pessimista sim. E quando você tá nessa posição de ser realista ou de ser pessimista, a tendência é que você vai degradar, a tendência é que você vai jogar a responsabilidade de todo o seu poder pessoal para as outras pessoas, e a culpa vai ser do governo, vai ser dos políticos, vai ser da corrupção, vai ser de um monte de coisa que quer ter uma vida incrível, chama a responsabilidade por criar a vida que você sempre sonhou, a vida que você merece, que é inclusive a vida que você tem agora, para você mesmo. E se você quiser ter uma vida diferente no futuro, você precisa considerar quais são as ações que você vai tomar nesse momento para que isso aconteça.